chacune des langues que tu choisis, tu cherches toujours une motivation en particulier parce que ça fait beaucoup quoi. Quand tu arrives à 15, c'est difficile quoi de trouver à chaque fois une motivation en plus, une motivation en plus. Oui et non, dans le sens que moi j'ai grandi dans une famille qui m'a toujours poussé à apprendre d'autres choses. Donc je pense que l'apprentissage est un art qui s'arrête jamais. Donc moi je m'arrête pas si par exemple je Davide. suis arrivé. Davide intanto è partito. Sì. No, Je ma lo dois. vedo io, non me lo dovete dire, me ne accorgo da Ah, solo quando sparisco. ok. J'adore apprendre en général. Donc, quand j'ai commencé, par exemple, là, je me dis parfois, est-ce que ça serait plus intéressant d'apprendre à jouer la gratte, à jouer la guitare? Non, je me suis dit, mais finalement, par exemple, cette année, je me suis dit, est-ce que je veux apprendre à jouer la guitare? Et finalement, j'ai commencé à apprendre le serbe, mais parce que c'est une passion. Apprendre C'est le une quoi? passion. Cette phrase. Ouais, non, bon, finalement, j'ai décidé quelque chose qui était très plus facile en fait, parce que je sais que j'ai jamais joué, par exemple, je sais pas, la guitare, ça serait un rêve, mais je vais commencer. Mais ce qui me pousse à apprendre, en fait, ce qui me pousse à me lever à 5 h du matin, qui se lève à 5 h du matin pour apprendre 3 langues? Et à 9 h, j'ai déjà passé 4 h à apprendre des langues, c'est de la folie. Aspetta, parlaci allora della Wow. tua routine oggi, cioè ti alzi alle 5 e che lingua impari adesso? Allora, oggi mi sono alzato no, oggi mi sono alzato tardi, alle 6. Che? Tardo. Tardo. Tardi. Greco è la prima lingua che imparo, perché vi sto guardando in camera, sto facendo uno sforzo bestiale, ma Di non guardare sì, Elena. di non Elena è magnetica. guardare Elena in maniera. Luca. Aspetta. Grazie. Non so dove sto mandando il bacio. Che stavo dicendo? Non mi ricordo più. Ah, sì, mi alzo alle 6 o presto, poi comincio con il greco. Di solito vado al bar, cioè mi metto gli auricolari e quindi ascolto greco mentre vado al bar e poi lavoro al bar sul greco. La gente ormai mi conosce, dice quello è il pazzo del greco, no? È il loco del greco. E poi torno a casa e faccio serbo. Con la mia traduzione, perché ho appena cominciato da 1 mese e mezzo per 50 minuti e poi se ho tempo faccio ungherese, se no, io in realtà prima di imparare le lingue ho tutta una routine della mattina, quindi prima passo un'ora a scrivere il diario, cioè io ho un diario che scrivo, ho 30.000 pagine su quello che ho fatto in tutta la mia vita, no? Perché scrivere mi aiuta a creare una prospettiva, quindi scrivo e poi controllo. Quello che ho scritto esattamente un anno prima per vedere come mi sto evolvendo e poi ho queste lingue e poi ho quello che chiamo deep work, cioè in inglese, lo so che in inglese è vietato qua, ma il deep Può work essere, è può sono essere, può essere. 4-5 ore di scrivere corsi, scrivere cose per YouTube, scrivere libri, eccetera, eccetera, leggere libri, fare ricerca e poi il pomeriggio è la parte ricreativa, insomma, dove faccio, che ne so, vado a correre, faccio workout, e poi leggo libri, leggo tanti libri. Ho 4 sessioni di lettura al giorno, sono un geek, quello che si definisce geek. Quindi, insomma, la Wow. mia vita ruota intorno all'apprendimento. È come diceva Elisa diceva, è una passione che ho, no? Quella dell'imparare, quindi non mi basta mai, è quasi un'ossessione. E a volte, insomma, forse anche un po' troppo, ma io mi diverto un sacco. Poi con la pandemia, sto studiando di più. Prima giravo, viaggiavo molto. Adesso vado in Spagna, tra poco, A tra dónde? 20 A giorni, Córdoba? 30, Tenerife. Ah, No, a Tenerife? Córdoba, me gustaría. A Tenerife, vado a stare a Tenerife per 10 giorni a lavorare con la mia squadra, con i miei colleghi. E Pero para trabajar en speriamo qué? por ahí. Para trabajar, bueno, es que estoy con dos ¿O es colegas y privado? vamos a tra estamos trabajando en un curso, estamos creando un curso para intermedios, para estudiantes intermedios. Yo hago cursos de ingeniería lingüística, o sea, de cómo aprender a aprender, ¿no? Que falta mucho. Entonces, no hago cursos de idiomas, sino hablo cursos sobre cómo utilizar tu cerebro para aprender de manera más eficaz. Y este es un curso general y después muy probablemente vamos a hacer un curso de pronunciación. De fonética, que es lo que me encanta. Yo sé que Leo tenéis también un curso
de fonética portuguesa. Estou a pensar, estou a planear fazer. Ainda, Ah, estou já, planeado fazer, ainda, supostamente já devia estar a fazer, mas estou a Ok, planear. mas muito boa É, ideia. mas a ideia é essa. Olha, uma pergunta, tu és fã do Tim Ferriss? Conhece, sim, tenho os livros É. sem férias. Porque eu também, tudo o que tu estás a dizer, revejo-me muito nessa amor pela aprendizagem e constante vontade de querer aprender mais e calculei que fosses também. Amanhã, por exemplo, leio livros para o desenvolvimento pessoal e depois Exato. depende, por exemplo, à noite, a cosmologia, a física, a teórica ou matemática que gosto enormemente. Por isso depende Uau. do momento do Sim, dia. Por sim, exemplo, sim, sim. agora estou a ler um livro por lá amanhã, como se diz, De manhã. de manhã, Um de livro. linguística. Um livro de linguística, porque preciso de ler livros de linguística para fazer desenvolver o curso que estou a desenvolver. Exatamente. Por isso. Exatamente. Que Isso. livro Uau. estás leggendo? Muito fixe. É um livro di Steven Krashen, che si chiama Le lezioni di Taipei. Cioè lui ha scritto, cioè in quel libricino così c'è tutta la teoria tutto quello che hai bisogno, di cui hai bisogno per Lições de sviluppare. Taipei, vou já anotar aqui. Vou Sì, já si anotar. chiama, adesso non mi ricordo, ce l'ho di là, non mi ricordo esattamente il nome, lo posso trovare facilmente, ma è un libro che è una collezione di lezioni che lui ha tenuto a Taipei, a Ok. Taiwan, detta anche Formosa. Já agora, eu tenho uma pergunta para ti que surge daquilo que tu disseste, se não se importarem que eu fuja um pouco do guião. Vai, vai. Eles não perceberam nada do que eu Improvviso, disse. Não, ho improvviso. capito, ho capito. Mi piace l'improvvisazione, vai. Porque eu também tenho um diário desde que estava em Roma, na verdade. Em Roma comecei o meu diário, já lá vão 6 anos, 7 anos. Tu costumas escrever em mais do que uma língua, o teu diário, ou não? Escrevi a primeira vez, já faz 20 anos, 30 anos, 20, 25 anos. Escrevi em francês. Escreveu, escreveu. Escrevi, eu Escrevi escrevi. em francês e em inglês, mas e também em alemão, mas agora escrevo em italiano. Porque é um pouco estranho, mas estranhamente não falo italiano muito em Itália. Em casa, por exemplo, não falo italiano com a minha família, com a minha família falo italiano, mas a verdade é que falo muito inglês na minha vida, geralmente também espanhol, inglês com meus amigos. É por isso, para mim, escrever um diário em italiano é o momento, às 5 da manhã, é o momento Exato. para praticar a O língua, teu italiano, o italiano. ok. Desde há quanto tempo E tens ciò esse che abitudine? tiene vivo. Bueno, depende, ha cambiado un poco, pero la verdad es que la tengo desde la rutina en general, la rutina de la mañana. Eso llevo 7 años, me parece, porque leí este libro de Elrod que habla de The Miracle Morning, y desde 2014 o algo así. Después me he dicho que yo soy Já una, sei. lo que se dice morning person, en Person, inglés, me que me encanta gusta tu mucho la acento. Morning morning person. person. Sí, es que si hablo un idioma y cambio al inglés, después si cambias de fonética es difícil para el cerebro, tienes que seguir con la misma pronunciación. Nada, que estaba diciendo, ¿qué te iba a decir? Que eres una Eh, persona de que mañana. sos del Ah, sí, morning que person. yo me he dado cuenta, ya que soy un poco viejecito, han cambiado mis horarios, porque antes como adolescente, digamos, lo que pasaba es que me levantaba, no sé, a las 10, a las 9, no, a las 8:30 y tenía que ir a Y la te escuela. cortaba. Ahora sí, ahora me levanto a las 5, ya abro los ojos y ya estoy súper con ganas de hacer cosas. Pero esta rutina de la mañana desde 6 años, me parece, y me ha cambiado la vida, porque consigo hacer en 24 horas cosas. He hecho más en los últimos 7 años con libros que he leído, idiomas que he aprendido y aventuras que tuve que en los últimos que en los otros 20. Entonces, eso me ha cambiado la vida totalmente. Però a che ora te Malta, acuestas? tu da tomar nota. Volevo chiedere anch'io a che ora vai a dormire. Depende. Normalmente entre las 10, ayer por ejemplo, como hoy, hay también un match de fútbol, Liverpool-Milan, no me acuerdo más. Es que voy probablemente a las 10:30, 10:45, pero normalmente a las 10, 10:15,
Y depende, si salgo, si quedo con mis colegas, bueno, quedamos hasta las tantas y que hablamos por los codos, ya, no Una sé, de tarde, otra, hasta la tarde. Regreso a las 3 de la mañana y después Sei estoy el máquina destrozado. de las expresiones Sí. idiomáticas, Luca. Estoy Pam, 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 destrozado, pam, pam. justamente, Hablamos estoy por los destrozado. codos. Estoy hecho polvo, otro modismo, estoy hecho Elisa, polvo. pobre, todo esto todavía no lo ha estudiado Elisa, ninguna.